Gente, boa noite. Não sei se vocês lembram um vídeo que eu fiz com essa jarrinha, com minhas peperanas pendentes. O que acontece? Eu tirei daqui, ela já enraizou, tirei dessa jarrinha de vidro e coloquei nessa minha vasilha aqui, de outra vasilha redonda de vidro, olha só. E eu coloquei mais peperanas nelas aqui e coloquei nessa vasilha aqui, essa vasilha de vidro separada. Porque essa aqui, com esse pezinho aqui de madeira, o que acontece? Ela vai ficar mais alto e vai ficar pendente, entendeu? Olha como é que ficou lindo esse arranjo, gente. Essas aqui já eram aquelas dessa jarra aqui, lembra, gente? Aí eu peguei umas menorzinhas para encher mais aqui, para não ficar caída. Aqui, ó. Eu enchi aqui. Porque se eu for colocar poucas dessa aqui, ela não vai dar firmeza, ela vai cair. Como essa aqui eu já tinha deixado aqui nessa jarra, o que acontece, gente? Eu deixei aqui imprensadinha, então ela já foi nascendo com criado com formato já criando caidinho, como essa aqui, ó, tá vendo? A caída dela já tá viradinha para baixo. O que acontece? Depois que ela tá aqui nessa jarrinha fininha que acoplou ela, que ficou caidinha, você tira, bota com uma boca maior, tá vendo aqui? Deixa eu mostrar aqui pra você uma boquinha maior, ó. Peraí, deixa eu abrir com mais um pouquinho. Ó, deu pra ver? Maior, que aí como ela já cresceu e já com jeitinho caído, não tem problema. Se for botar inteira, não vai cair, entendeu, gente? Olha como ficou linda, gente, aqui na minha pia. Olha que linda. Linda, né? Então, mais uma ideia pra vocês aqui, pra como vocês fazerem a plantinha peperona na água com pendente. Se eu quiser também, gente, eu posso cortar e colocar, acho que toda assim em pezinha, tá vendo? Eu venho aqui, eu corto aqui e empurro para dentro da jarra, ela vai ficar curtinha, mas eu não quero, eu quero ela assim toda caidinha, gente, olha que linda. E vou deixar essas aqui caírem também, tá? É mais uma dica para vocês aqui, para vocês verem como que a peperona de água é linda, gente. Tanto da terra quanto da água. Eu acho que a da água, para mim, ela dura mais do que a da terra, tem que colocar ela embaixo na sombra, na claridade. Fica muito dentro de casa, ela fica murcha, ela murcha. E também, gente, da terra tem que também, você vai sempre podando também, que muita gente também não. Ela fica fria porque não poda, então ela tem que ser podada. A da água já não precisa podar, entendeu? Beijinhos e até a próxima dica pra vocês, tá bom, gente? Lembrando que todos os dias eu coloco um vídeo sempre no canal, vídeo de receita, várias dicas aqui no Terapia do Lar, tá bom? Quem não se inscreveu, se inscreve ainda. Se vocês gostaram, é pra lá dar um like, tá? Até a próxima dica para vocês.